Oi pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vim trazer esse laço aqui. É um laço onda, meninas, com o tema da Mônica. Olha que graça! Olha que mimo, meninas! Esse biscuit é da Carol Bela Artes, tá? Vou deixar o link dela aí embaixo nos comentários para vocês, tá bom, meninas? Vamos lá? É um laço super rápido, prático e bem econômico, meninas. Vamos lá, vou passar a lista para vocês. Bem, meninas, vou precisar de quatro pedaços de 20 centímetros, tá? Quatro porque eu vou fazer de fita dupla, tá, meninas? Ó, quatro pedaços, mais um pedaço de 65 centímetros, meninas, tá? Esse aqui é para tá fazendo a base dele, tá? Isso é para base do laço, tá? Então vamos lá. Bem, 20 centímetros, meninas, da fita número 9, fita de gorgurão, duas vezes, tá? Aqui eu marquei 2 centímetros em qualquer ponta, tá, meninas? Isso aqui é indiferente, tá? Não, ele não vai modificar em nada o laço não tem nem lado esquerdo nem direito, tá? Por enquanto, não. Ó, 20 centímetros. E 2 centímetros na ponta, tá? Bem, meninas, aqui eu quero o lado vermelho para fora, tá? Então, a gente vai fazer assim, ó. O lado direito, o lado vermelho que eu quero ele para fora, eu ponho ele para dentro, tá? Vou com a fita até aqui a marcação do alfinete, tá? Seguro aqui embaixo. Tá vendo a pontinha do meu lado esquerdo? Vou descer ela até o final, meninas. Até essa ponta aqui, ó. Ficando assim. Depois eu desço essa ponta, trago essa minha ponta aqui e encontro com as duas pontas. Tanto a ponta aqui embaixo, ó, meninas. Essa ponta. Ficando assim, tá? Aí agora eu já posso tirar o alfinete. Pego aqui, ó, um bico de pato pra tá me auxiliando aqui, segurando, tá? Agora vamos pro outro. Opa, tô ficando doida, já fui tirando já. Então, ó, já marquei os 20 centímetros, né? Perdão, meninas, os 2 centímetros, tá? Aí faço a mesma coisa, o lado vermelho pra dentro, tá? Porque é o que eu quero ele pra fora. Então, agora, meninas, eu comecei por esse, não foi? Agora eu começo ao contrário, eu começo pela mão direita. Trago ela até a ponta, meninas. Até a ponta, ficando assim, tá? Agora eu pego esse aqui, venho por baixo. Ó, meninas, coloco, encontro aqui, ó, ponta com ponta. Posso estar tirando já esse alfinete. Encontro ponta com ponta, bem certinho, meninas. Tá vendo? E fico assim. Pego um bico de pato para tá prendendo aqui, ó. Ficando assim, meninas. Olha só. Já tá aqui, ó. As duas formadas. Agora, meninas, eu pego minha agulha com a linha. Veja se já tá com um nozinho. Então, vou pegar aqui, ó. Essa minha primeira parte aqui, meninas. Começa aqui, ó. Pelo bico, tá? Vou dar 6 pontinhos, começando pelo bico, ó. Pego tudo, tá? Ó, um. Tá, ó, peguei tudo. Dois. Três. Bem certinho, meninas. Quatro. Cinco. E, ó, pego aqui, ó, a ponta de novamente, ó. Seis. Comecei em cima, termino em cima, meninas. Agora venho aqui, ó. Peguei tudo, aí venho aqui, ó. Já deixo aqui, ó, tudo puxadinho aqui. Acerto tudo aqui, ó, bem puxadinho. Ó. Ajunto aqui, meninas, e já venho aqui, ó. Dando meu arremate aqui, ó. Terminando aqui, ó.
é um pouquinho durinho, meninas. Sabe o que eu fiz? Eu coloquei demais o isqueiro nas pontas, selei demais. Então, ó, venho aqui, corto, ficando assim, meninas. Já dou uma ajeitadinha, tá vendo? Ó, ficando assim. Agora pego o outro, pego aqui, ó, dou um nozinho aqui, ó, na ponta, pra não esquecer. Venho aqui, a mesma coisa, meninas. Começo um ponto pela ponta, ó. Peguei minha ponta, selei, já passei por todas. E agora, dou o restante dos pontos. Então, dois, três, quatro, cinco. Pega bem a ponta, meninas, ó. Seis, tá? Ficando assim. Comecei em cima, termino em cima. E agora, só puxar. Puxei, acerto bem direitinho pra tá fazendo os gominhos. Tá, ó. Tá? Aí já venho aqui, meninas, ó. Já dá o arremate aqui, ó. Opa. Encaixo aqui. Bem devagarinho, meninas. Ó. Deixa eu ver aqui. Ó. Meninas, aí pega, já dá uma olhada aqui, ó, pra ver se os gominhos estão batendo, se tá tudo certinho, ó. Tá vendo? Tudo direitinho. Aí venho aqui, ó, já dou o arremate. Agora, meninas, eu já vou deixar unir essas duas partes aqui, tá? Do mesmo jeito. Tá? Esse aqui é a parte de trás, eu quero esse lado aqui pra frente, tá? Então, eu vou pegar minha cola quente. Vou tá passando aqui, ó, meninas. Com a cola quente. Gente, essa minha cola quente aqui, o bico dela é muito grosso. Aí, ela acontece isso. Mas, enfim. Aí, meninas, ó, eu vejo se tá certo o lado que eu quero e seguro. Tá? Os dois lados, tudo certinho, ó. Venho aqui, seguro, meninas, um pouquinho pra prender. Agora, meninas, o laço aqui, a primeira parte está pronta, tá vendo? Olha só. Agora, vamos fazer a base. A base é bem simples, meninas, olha. Pego minha fita de 65, coloco assim, olha, tá vendo? Coloco assim, vem aqui, ó. Dou uma primeira medida aqui. Desço. Vou fazendo um zigue-zague, tá, meninas? Ó. Desço. Subo novamente. Ó. Desço novamente, meninas. Aí, aqui, ó, tá vendo? Não bateu. Então, eu vou aqui, ó. Vou centralizando aqui, ó. Deixando bem organizado. Pra ficar certinho. Mesmo que só que sobra lá em cima, tem que sobrar embaixo. Ó. Tá? Aí, venho aqui, ó. Tá vendo, meninas? Olha só. Tá? Aí, meninas, pego o bico de pato pra tá me auxiliando, ó. Cadê meu bico de pato aqui? Eu sempre prendo assim, ó. Que fica bem seguro, ó. Não tem como errar e nem como sair, soltar, tá? Deixa eu pegar mais um aqui. Aqui, meninas, aí, ó, ponho aqui mais um, pronto. Agora, meninas, a gente vai dobrar aqui, ó, pra tá achando o meio, ó, tá vendo? Tá bem certinho. Aí, agora, pode pegar o isqueiro e tá passando aqui.
aqui, meninas, pra tá marcando o meio aqui, ó. Pra gente poder tá, na hora de alinhavar, fica bem mais prático pra gente. Ó, gente, aqui, prontinho. Olha só, já tá marcado. Aí, agora, meninas, a gente pega a agulha. Deixa eu ver se a minha agulha tá com nozinho ou não tá. Faço o nozinho aqui, ó, bem firme, tá, meninas? Pra na hora de puxar, não soltar. Agora, meninas, não precisa contar ponto, tá? É só ir alinhavando conforme a marcação. Não tô contando os pontos, tá? Porque a intenção não é essa. Só estou alinhavando mesmo, pegando todas as fitas. Lembrando, comecei por cima, termino por cima, tá? Agora, posso vir aqui, ó, soltar tudo. Ó, já fui puxando. Olha só, meninas, que graça que já ficou a minha base. Aí, aqui, meninas, eu já vou voltar, ó. Volto por aqui dentro mesmo, ó. Peguei, voltei por baixo. Já vou sair aqui em cima, ó, meninas, pra dar o arremate dela, ó. Tá vendo? Agora, eu venho aqui, ó. E dou o acabamento. Dou um pontinho aqui. Mais um pontinho pra tá ficando bem seguro. Pronto. Agora vem aqui, meninas. Faço o arremate. Olha só. Ficando assim. Olha que graça, meninas. Olha só. Agora a gente vai pegar o laço e a juntar um com o outro. Olha só, ó. Que graça. Aí, aqui, vamos lá. Eu vou passar a cola quente. Apesar que minha cola quente tá ruim, mas eu vou passar ela, meninas, ó. Passo um pouco aqui. Só um pouco, meninas. Passei. Venho aqui, ó. Encaixo bem aqui, ó, no centro da costura com o centro da costura. Vejo se tá tudo certinho aqui, ó. Assim, meço aqui, ó, se tá no mesmo tamanho que aqui, tá? Ó, tá no mesmo tamanho, a mesma direção, olha só que graça, tá? Agora, meninas, eu vou vir já com o bico de pato, esse bico de pato é tamanho 6,5, tá? Já vou vir aqui atrás, vou pegar aqui a minha cola de silicone, vou tá passando aqui, ó, um pouquinho aqui, ó. Só um pouquinho assim pra tá já segurando, ó. Aí, venho aqui, meninas, já colo meu bico de pato. Espero um pouquinho pra tá colando, tá? Já pego minha fita número 2 pra tá dando um acabamento. Selo a ponta, né? Pego a minha cola. Meninas, quando é acabamento, eu gosto de estar usando a T6000 ou a Tech Bond 3, tá? Eu me sinto mais segura nas partes de acabamento, na fita que o número 2 tá colocando pra tá finalizando o laço, no bico de pato também, tá? Então, aqui, ó, meninas, peguei, passei um pouco de cola. Agora, aqui, ó, abro aqui, ó, o bico de pato, coloco embaixo, tá? A direção aqui, meninas, ó, no meio com o final, tudo direitinho, tá? Que é onde que eu vou dar o acabamento. Aí, venho aqui, meninas, ó, passo minha primeira volta. Não precisa puxar muito, tá? Pra não ficar uma coisa esturricada, puxada. Só vou ajeitando, ó. Dei uma volta, venho aqui, levanto o bico de pato novamente, passo por baixo, solto. Meninas, passei a segunda vez, aí eu já venho aqui, ó, só dou uma puxadinha a mais pra tá já, ó, só pra tá ficando, ela não ficar frouxa, tá, meninas? Mas assim, ó, já ajeitando, tá? Ó, já ajeitando aqui bonitinho, tá? Aí, aqui, ó, primeira, né? Então, aqui, ó, já vou aqui. A segunda volta, já não preciso mais puxar, tá vendo, ó? Já
Já vou ajeitando tudo, ó. Olha só, meninas. Ó. Aí, venho aqui. Já corto aqui a ponta, ó. Corto aqui. Selo a ponta. Selei a ponta. Venho aqui, ó. Passo. Também a cola pra tá finalizando aqui, ó. Meninas, essa cola aqui é muito boa. O biquinho dela é bem fininho. Então, ela sai bem pouquinho, tá? Você não precisa nem fazer força. Aí, aqui, meninas, ó. Passei a cola, prendi, virei. Ajeito já tudo. Olha que graça. Olha só, meninas. Aí, aqui. Agora, eu vou vir aqui, meninas. Vou ver, vou cortar aqui, ó, o meu biquinho, ó. Esse aqui, ó, vou cortar pra cima. Meio oval, meninas, ó. Sim. Esse aqui de baixo, eu vou fazer o contrário, tá vendo? Olha só. Agora, eu faço assim, ó, ao contrário, meninas. Olha que graça. Aqui, agora a gente vem e sela as pontas também, tá, meninas? Pra não correr o risco de estar desfiando. Procura sempre estar passando com a chama da azul, tá, meninas? Bem baixinho. Porque a amarela, ela pode deixar, ó, a pontinha pretinha, tá vendo? Ó, aí eu venho aqui, ó, deixa eu cortar essa pontinha que ficou um pouquinho mais escura. Aí venho aqui, ó, selo novamente. É só a pontinha. Olha só que graça que ficou. Gente, o biscuit que eu escolhi agora é essa aqui, gente. Essa Magali. Olha só que lindo. Olha que charme. Agora vamos lá colar ela. Gente, ó, eu vou colar ela com... Eu gosto de colar com a cola de silicone. Ela demora para secar, tá? Mas como vai ser, não é, não vai ser um pedido para estar entregando agora, vou estar demorando, é o dia seguinte, então super compensa deixando secar naturalmente, sem forçar o secamento do laço, tá? Então, ó, venho aqui, vou colocar aqui. Ah, meninas, lembrando que eu esqueci de mostrar para vocês, ó, aqui embaixo do meu biscuit, eu colei feltro, tá? Tem feltro aqui embaixo pra poder tá aderindo, tá? Pra não tá soltando no laço. Aqui, ó, vou tá passando mais um pouco. Venho aqui, meninas. E, ó, coloco aqui. Seguro um pouco, tá? Quando colocar o feltro debaixo do laço, meninas, procura sempre colocar o feltro do tamanho do aplique, tá? Não deixar o feltro ficar aparecendo, tá? Olha aqui, graça que já ficou. Agora, meninas, a gente vou colocar uns acabamentinhos aqui. Vou pegar aqui uns coraçãozinho. É a critério de vocês, tá, meninas? Vou colocar aqui, ó, brincar com as cores. Vou colocar um verdinho aqui, por causa da melancia, né? Colocar mais um aqui. Um outro aqui, ó. Um verdinho também. Opa! Olha só, meninas, que graça. Olha só. Que graça que ficou, meninas. Olha. Cadê aqui? Olha, meninas. A minha Mônica e a minha Magali. Olha só. Então tá aí, meninas. Se gostou, deixa um like, comente, se inscreva, compartilhe, assine o sininho para vocês estarem recebendo notificação de cada vez que eu postar um vídeo novo no canal. Tá bom, meninos? E meninas, espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Tchau, tchau.